Olá, sejam muito bem-vindos ao podcast Cadê o Briefing? Eu sou Marcos Oliveira e este é um espaço dedicado a reunir tudo o que envolve publicidade, inovação, histórias de sucesso e marketing. A cada episódio, nós trazemos profissionais que compartilham suas histórias, sua trajetória de um jeito muito diferente. E no episódio de hoje, temos um tema muito especial, uma homenagem ao grande publicitário Carlos Antônio Jordão, que nos deixou em 2019 vítima de um infarto. Com uma carreira marcada por diversos prêmios e contribuições valiosas para a publicidade, ele decidiu, após anos de sucesso, se dedicar à literatura, escrevendo livros e contos. Carlos Antônio Jordão também é pai de dois grandes nomes da publicidade: Carlos Antônio Jordão II, dono da agência Inquieta Jordão, e Alessandro Jordão, dono da agência Oxigênio. E são justamente esses dois que estão aqui para compartilhar histórias sobre o pai, sobre suas trajetórias e, claro, nos trazendo uma visão sobre o futuro da publicidade. Então fiquem ligados porque o episódio de hoje está imperdível. Bom, sejam muito bem-vindos, muito obrigado pelo convite e, para começar, a gente gostaria que vocês se apresentassem, porque nada melhor do que o publicitário para se apresentar, né? Para contar essa história de vida de vocês, essa relação com os pais, com o pai de vocês, esse ícone da publicidade. Mais uma vez, muito obrigado e a gente começa, vocês escolhem quem vai começar, na verdade. O mais velho ou o mais novo? O mais velho. O mais velho, então, só fala. Ah, uma alegria estar com vocês aqui, uma experiência desafiadora até, de muitas maneiras. E principalmente com essa razão também de vocês lembrarem do meu pai, do nosso pai, né? É sempre muito emocionante ainda quando a gente ouve o nome dele assim. Tem muita, então, estar com vocês aqui significa bastante para nós. Obrigado pelo convite, espero que não passe vergonha em vocês. Não, com certeza, de forma nenhuma. Com muito prazer, segundo aqui com a gente também. Bem, tudo bem, obrigado mais pelo convite. Muito legal da Record nos dar essa oportunidade de falar, porque existe em casa o pai, né? Durante tantas coisas como todos nós. Mas para nós também é uma referência, um grande mentor, né? Profissional, né? E digamos que a gente esteve em casa sem saber. Assim, as coisas foram acontecendo, né? Um ícone da propaganda em nível nacional. Então, é uma história, é uma carreira de muita, muita conquista e que totalmente por acaso, digamos assim. Né? A paixão pela literatura levou ele a contar histórias que se tornaram bons enredos publicitários ao longo aí de 40 anos. Eu estava pesquisando que ele, na verdade, o sonho era ser escritor, né? E a publicidade veio no caminho. Completamente, assim. Eu me lembro, né? O Alessandro vai saber melhor as histórias, porque tem mais tempo, né? De campo. Mas, assim, ele realmente adorava escrever desde criança. Assim, eu me lembro de ter que encontrar um amigo dele, ganhar prêmio de redação já na escola. E aí, na adolescência, ele leu Os Pensadores Gregos. Então, e veio de Campo Norte de Goiás, nasceu na fazenda. Então, essa paixão dele por literatura e por escrever era uma coisa muito intrínseca, muito dele, assim. E aí chegou no final, no meio da década de 70 ali, o que faz com isso? Sabe? Só gosta de ler, não gosta de fazer mais nada. E aí apareceu a publicidade. Não? Sempre ele dizia assim, que a coisa mais próxima de literatura era a redação publicitária que ele havia conseguido. Sim, uh-huh. Né? Poderia ter sido um jornalista também, lida com texto e tudo, mas enfim. E ao mesmo tempo que sempre foi a maneira dele ganhar o dinheiro dele, né? E trabalhar e atender os seus clientes, mas ele era obsessivo em termos de qualidade, né? Então, ele sempre, se você fosse fazer uma oferta, um VTzinho de oferta, ele gastava horas e horas reescrevendo, até que aquele texto não tivesse nenhuma firula mais, ou seja, algo de um escritor. Eu até vi uma entrevista dele que ele dizia que o processo criativo dele era até não é que fosse lento, mas ele não gostava da velocidade. Ele criava e dava essa dica: amanhã eu vou revisitar essa minha criação para saber o que vai surgir, porque sempre surge algo melhor e algo mais inovador, né? Mas e vocês, assim, a gente começa com a história do pai de vocês e chega até vocês, que são dois publicitários renomados aqui no mercado.
mercado. Como que foi essa inspiração? Quem decidiu entrar primeiro no caminho da publicidade ou foi concomitante? Sempre esteve no plano de vocês vendo a inspiração que vocês tinham em casa? Bom, de novo, eu primeiro, porque eu estava lá primeiro. A nossa diferença, eu sou o mais velho dos quatro irmãos, né? Então, tem quatro anos entre nós, né? Cinco anos. Hoje não é muita coisa, mas quando você tem 15 anos e 10 anos, você está falando de pessoas em estágios bem diferentes de suas vidas. Então, eu entrei primeiro no mercado publicitário e, em algum momento, eu olhei para o lado e o segundo já estava lá. É típico dele, assim, né? Se impor e se vender. Então, eu cheguei primeiro, isso em 1984. A gente não vai nem falar que quando chegou tudo era mato, porque mato foi quando seu pai chegou, né? Ele é, vamos dizer, meu pai talvez tenha sido da segunda geração de publicitários, uhum. Né? Mas desde criança, eu lembro que aos sábados, por exemplo, eu ia lá para bater em máquina, aquele barulho que criança gosta, né? Máquina de escrever, depois quem está mais novo aí pode pesquisar no Google para descobrir o que é. Então, assim, sempre foi uma coisa natural. Quando tinha aí 13, 14 anos, naturalmente eu estava dentro de uma agência de propaganda. Talvez tenha sido por assim também, né, segundo? É um pouco diferente, assim, né? Eu cheguei em 89 na comunicação, na publicidade, mas a contragosto do meu pai. Meu pai não queria que eu fosse para publicidade. O Alessandro e o Henrique já eram publicitários, tem um terceiro irmão publicitário, diretor de arte, também mega talentoso. Eu costumo dizer que o talento ficou com meu pai, o Alessandro e o Henrique. Eu fui um operador da publicidade, assim. Então, como eu tinha esse contragosto, eu entrei como office boy ali para... Meu pai já tinha uma agência nessa época, em 89. E aí fui aprendendo a base. Comecei, depois fui para produção, fui para o departamento de mídia. E isso foi muito legal, porque me deu uma base muito grande quando me tornei... Quando a gente se tornou sócio de uma agência, anos e anos depois, tendo meu pai como sócio, né, líder e sócio naquele momento, me deu uma visão holística do que era a publicidade. Mas também acabei, assim, tive que fazer um caminho próprio, mas acabei indo parar na criação, porque era uma coisa que eu gostava muito, eu via meu pai, eu tinha meio sonho, não era só um pai, não era, eu tenho o mesmo nome, né, então eu sempre admirei muito a energia, a força, como ele conduzia as coisas. E como ele tinha essa dica de repetição, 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 eu fui por aí, repetindo, repetindo, e acabei encontrando uma forma criativa que foi bem legal de fazê-lo. Legal. Você falou do seu nome, todo mundo te conhece no mercado como segundo. E fugindo daquela pergunta clichê de ser segundo, a gente pergunta o orgulho de ser segundo. Pois é, na verdade eu sempre tive muita alegria de né? Assim, meu nome é Carlos Antônio Jordão II, né? Então, ao invés de ser júnior, foi uma opção. Eu costumo brincar com o primeiro título criativo do Jordão foi o meu nome, né? Foi onde ele ali ensaiou a criatividade dele. Mas, assim, é muita responsabilidade, porque quando eu cheguei no mercado, ele já era premiado nacionalmente, internacionalmente. Então, você chegar com o peso de ser o terceiro filho publicitário e tendo como pai uma referência em nível nacional, então eu não fui nem um pouco bobo, eu optei por ser chamado como segundo. Então eu abstive o Carlos e o Jordão e coloquei o segundo como, que era o nome de casa mesmo, sim, né? Hoje, 99% das pessoas me chamam por Carlos, não me chamam mais por segundo. Mas no mercado publicitário, todo mundo me trata por segundo, porque foi uma opção de não ter essa concorrência. E foi ótimo para mim. Bacana. Engraçado, você falou sobre o primeiro título criativo do seu pai. Eu conversava isso com a minha equipe hoje. Falei assim, gente, pelo que eu pesquisei dele e o nível de criatividade, eu acho que pensar no sobrenome segundo, de fato, seria uma das marcas registradas da criação de vida dele, né? Eu costumo dizer que só foi na época errada, né? Poderia ter sido na Idade Média, que seria mais legal. Que isso. E assim, e nessa relação de vocês, qual foi as lições mais importantes que vocês consideram que ele deixou para vocês? Pessoal e profissional também, né? A intensidade em qualquer coisa que você vá fazer, né? Talvez até mais importante do que as questões técnicas é o desejo, a fome por cultura, literatura, cinema, essas coisas sempre muito caras para ele, né? Eu, já agora no final da vida dele, o nosso encontro semanal era no cinema com a passagem na livraria, né? E sempre falando de literatura, sempre falando de cinema. Então,
se eu tenho hoje a profissão que tenho, se eu consegui sustentar a minha família, não foi exatamente por publicidade, foi por informação. E isso, para mim, é o grande legado profissional do meu pai, né? Os familiares são outros, mas é fome cultural. Que legal. E a gente fala num dia, no tal momento que a gente vive, onde é tão importante a gente ter acesso à cultura, à literatura, né? Ele conseguir trazer isso numa época que era muito mais escasso. Hoje é até um pouco mais fácil de se ter acesso. Mas antes era para poucos, né? Então, você também considera, segundo isso... Ah, com absoluta certeza. Eu me lembro perfeitamente o dia que eu consegui juntar duas sílabas e li pela primeira vez, né? E todo feliz por contar para ele. Ele, no dia seguinte, já chegou com 5 gibis, que é para ler. Então, assim, a literatura, ler, era uma coisa que... Nunca obrigada, mas ele sempre... Duas coisas que ele me deixava, assim. Sempre pelo prazer de ler. E, ó, quando você pegar um livro que você não gosta, para. Não tem esse negócio de terminar o livro. Pega outro. Tem livros de todos, você tem que achar o que você gosta. As duas coisas mais fortes é essa, realmente, a fome de cultura, que era uma coisa diária dele. Assim, ele lia 3-4 livros ao mesmo tempo. Ah, ele chegava a ler 3 livros por semana. Era um negócio... A biblioteca dele pessoal é um negócio... A nossa casa sempre foi muito cheia de livros, né? Tinha livro para todo lado. Vocês mantêm esses livros ainda deles como memória? Como é que vocês mantêm essa biblioteca dele? Pois é, a gente precisa organizar isso, né? Tá... Infelizmente, o falecimento dele foi muito imprevisto, né? Uhum. Apesar de já ter alguns anos, ele não ficou doente, né? Foi através de um infarto. Mas precisamos realmente ter essa organização. Mas ele tinha um amor, um cuidado pelos livros. Mas uma coisa muito interessante, você nunca viu ele pelo cuidado pelo livro em si, mas pelo que está dentro do livro. Legal. Ele nunca valorizou o objeto, né? Uhum. Ele dava... Eu tenho centenas de livros em minha casa, que foi ele quem me deu, né? E hoje, então, são, inclusive... coisas emocionais, né? A casa dele até hoje, né? Onde ele viveu por último, livros empilhados para todo lado. A imagem que eu tenho do meu pai é ele caminhando, né? Sempre muito mal vestido, muito mal cortado, assim, negócio. E sempre com um livro na mão. Sempre. Ele sempre tinha um livro na mão. Que bacana. E assim, e esses ensinamentos deles, quando a gente traz para os dias de hoje, assim, para as profissões de vocês, o que, que vocês conseguem aplicar nesse processo de leitura, cultura? Como é que vocês levam isso para as agagências de vocês? Quebrar o protocolo aqui. Assim, não existiria a minha empresa, a de hoje, né, a Inquieta Jordão, sem esse legado cultural. Assim, tudo que eu coloquei no mercado nesses 30 anos, veio do que eu aprendi lendo, sem parar de ler até hoje. Então, assim, isso é transgeracional, assim, porque a minha filha é apaixonada por literatura, as filhas do Alessandro também, porque ele realmente, de certa forma, sem nunca exigir, mas ele impôs. E, assim, na realização do trabalho, eu diria que... N vezes eu vi uma história pronta num livro ou num filme ou no cinema que virou um mega case publicitário logo ali. Então é absurdo, que isso é totalmente a essência da atividade. Só uma curiosidade, né? A gente falando de hábito de leitura, quando a gente estava assim, saindo, entrando na adolescência, nós morávamos ali no setor aeroporto e aí no centro da cidade tinha as bancas de revista. Uhum. Tinha uma banca de revista, a maior da cidade, que ele tinha uma conta aberta lá, para ele e para nós. Peguem tudo que vocês quiserem. E assim, tudo que você puder imaginar de fascículos de faça você mesmo. A filósofa a gente tinha, era o tempo todo buscando coisa para a gente... Sei lá, acho que perdeu muito dinheiro naquela banca de revista ali. Vou tentar fazer uma pergunta, acho que vai ser um pouco difícil. Vocês lembram o primeiro livro que vocês ganharam dele? Eu lembro. O Velho e o Mar. Olha que legal. Hemingway. E como é que foi ler esse livro quando você ganhou? Você tem ele ainda, tem guardado memória? Tem coisas que a gente sabe que o tempo leva, né? Sim, sim. Coincidentemente, eu tenho esse livro e tem outras edições. Hemingway acabou... Na verdade, sim, Hemingway, para um publicitário dos anos 90, era... Né, era receitas... Você não seria um redator publicitário se não demorasse Hemingway. Exatamente. E lembro disso, lembro daquela angústia que a gente tem quando está lendo um livro bom, né? Que você quer acabar logo, mas, meu Deus, está acabando, né? E eu me lembro exatamente dessa sensação de passar duas tardes
trancado no quarto sem conseguir parar de ler aquilo. Assim, sem fazer nenhum tipo de crítica à geração atual, mas a gente sabe que é uma geração em que lê menos e gosta tudo de uma forma muito sintetizada. Como é que vocês, que tiveram esse exemplo dentro de casa, se tornaram esses profissionais que vocês se tornaram e lidam com o mercado de hoje? Lidar com esse pessoal de hoje no mercado, porque infelizmente a gente sabe que é muito mais efêmero e muito mais superficial. Eu diria que o mercado hoje é justamente assim, é muito volátil, né? As coisas acontecem numa velocidade muito grande. E realmente não tem esse, a profundidade não está presente no mercado atual. Então, assim, é uma forma completamente diferente de ver as coisas, né? O momento é esse. Assim, as pessoas preferem mil vezes adquirir esse conhecimento por um pequeno vídeo, uhum, né? Ou até por um podcast, que são bem legais. É uma nova forma, né, de comunicação e relevância. Mas eu diria que o profissional que está dentro de uma agência ou que está dentro de um departamento de estratégia, ele não tem a necessidade de ler, ele tem a obrigação, claro, de ler. Uhum. Porque sem uma informação profunda, ele nunca vai sair do aspecto tático. Ele vai ser sempre operacional. Então, a forma com que eu lido com as pessoas, com a minha equipe, com quem é sempre provocando um pouco mais, de tentar um pouco mais de profundidade. E o que eu vejo é que quando você aponta um caminho, as pessoas buscam. Claro. Tá? Eu acho que é uma coisa muito cultural, de ambiente mesmo, de sociedade. De querer ser muito ansioso com as coisas, mas quando o meu dever de um pouquinho mais velho é passar isso que eu recebi lá atrás, então de uma forma... Não, vai, insiste um pouco mais que tem coisa boa aí. E acontece, as pessoas vão para o trabalho de pesquisa, assim. Bacana. Falando em literatura ainda, né? O pai de vocês escreveu inúmeros contos, livros, e um dos ícones é o Príncipe Letícia. Vocês leram esse livro? Eu li até os copiões, né? Os rascunhos, né? Vocês eram o público, era o teste. Fazemos as cobaias. E como é que foi isso, assim, essa transição? Na verdade, o pai de vocês sempre quis ser escritor, né? Trouxe isso, mas foi esse ícone da publicidade e depois resolveu seguir o seu sonho. Como é que foi ver ele alcançar esse sonho depois de ter se tornado tão famoso na publicidade? E como que vocês enxergavam essa literatura, enxergam, né, essa literatura dele? Olha, eu acho que a literatura sempre foi uma sofrência para o meu pai, no sentido assim de ser... Era um amor que o consumia. E quando ele, enfim, deixou a publicidade para estar se dedicando a isso, né? A gente viu ele se aprofundar nessa sofrência, porque é um processo criativo que consome, né? Mas sempre muita, muita alegria. Ele escrevia normalmente por volta das 4 da manhã até 5, 6 horas da manhã, e depois ia ler o dia inteiro o cinema. Então, alguém que acorda às 4 horas da manhã para fazer aquilo, né, sem nenhuma remuneração, por assim dizer, gosta, né? Então, um amor que o consumiu. É, uma coisa que ele gostava muito, assim, dentro da literatura, mas concordo plenamente com a licença, era bem sofrido produzir para ele, porque ele tinha esse perfeccionismo. Então, ele se preocupava como a pessoa ia ouvir. Uhum. Era a marcação de tempo, ele não queria seguir só... Não era só texto, ele queria fazer... Ele fez a própria linguagem. Então, a prosa que ele escreveu era completamente diferente da literatura presente, assim. Então, a preocupação dele era em todas as coisas. Você não tinha um travessão para mudar de um autor para o outro. Uhum. Quando você mudava de um autor para o outro, conforme estava sendo dito, então não é mais o Marco, é o Alessandro que está falando. Entendi. Então, isso é muito inovador. Sim. E isso exigia dele de forma absurda, porque não tinha ninguém que tinha feito. Só ele. Ele estava criando esse conceito. O que eu lamento muito, porque ele faleceu em 67, é que ele tinha pelo menos mais 20, 30 anos para escrever muita coisa interessante, assim, com essa linguagem completamente nova. É isso que o senhor está falando. Se você pegar um Príncipe Letício, mesmo os outros contos, né? E se você ler em voz alta, você vê a métrica. Olha, que legal. Faria esse exercício. Porque eu comecei a buscar muitos contos dele e achei umas coisas muito interessantes. Porque ele traz uma questão muito de
um mundo diferente, né? Ele faz uma crítica muito forte à atual sociedade, sim, mas por um viés de contos, de super-heróis, de mágica. Ele sempre gostou de contar histórias assim? Como é que era isso dentro de casa? Não exatamente, não, não, né? Não. Aliás, ele dizia o seguinte: se você tem uma ideia para escrever alguma coisa, não conte para ninguém. Escreva, porque se você contar, você esvaziou aquilo na sua mente. Olha só. Legal. Então você tem que usar essa angústia para produzir um texto. Uhum. Então, assim, claro, ele é sempre muito comunicativo e tal, não era uma pessoa reservada. Mas não contava muito de história, assim, não era. Ele escrevia histórias. Assim, eu tenho a perfeita visão que ele realmente tinha, assim, uma dicotomia muito grande do mundo real e de um mundo que ele vivia, uhum, esse mundo criativo que ele visitava. Então, realmente, quando ele ia para a obra, era bastante interessante, porque era realmente coisa, como se ele, alguns momentos de ficção científica, meio Odisseia mesmo, uhum, assim, até porque eu acho que ele gostava muito dos gregos e tudo. Então, ele tinha essa capacidade, mas sempre na escrita. Na linguagem, não. Na, uhum, linguagem, ele é um homem extremamente simples. Sim, é no dia a dia, muito, muito simples, muito, muito humilde, muito tímido. Se você encontrasse com ele aqui, de repente, se ninguém falasse com ele, não estava nem para... Quando a gente falava, citou aqui o Malvichet, porque ele não estava nem aí para nada mesmo, né? Totalmente, assim, desapegado dessa coisa. Desapegado do mínimo, assim. Vou dizer para vocês, certa vez eu estava indo com ele no cinema, num determinado shopping center, e nós encontramos com o dono do shopping center. E ele, Carlos, tal, o pintor, tal. E ele conhecia todo mundo. E aí nós saímos conversando, e falou assim, ele é dono de uma loja de sapato. Eu falei, não, pai, ele é dono do shopping. Aí ele disse, pois é, eu sempre achei que ele era dono de sapato. E aí continua a conversa, entendeu? Tipo assim. Pois é, pra ele não faria muita diferença isso. Não, eles eram companheiros de academia, né? Uhum. Então, pra ele, assim, você não entendeu? Se o cara tinha bilhão ou era... Desse contar histórias deles, no caso, de escrever histórias, vocês têm isso também no DNA de vocês? Vocês gostam de escrever? Vocês se veem escrevendo contos como o pai de vocês ou não? É algo muito específico deles e eu nem me aventuro a chegar nesse lugar. Bom, vou falar por mim aí. Bom, o fato de eu ter seguido o caminho dele como redator publicitário me tornou desconfortável seguir novamente o caminho da literatura. Então, eu escrevo, uhum, né? Mas não mostro para ninguém, porque, enfim... É para você. É para mim, é para mim. E é uma forma também de fazer uma homenagem, talvez? E quem escreve está visitando lugares da sua mente. É uma espécie de análise, de autoanálise. Tem gente também que gosta de falar, né? Tem gente que gosta de escrever, né? Tem gente que gosta de dançar, de cantar. É uma forma de extravasar, né? Eu gosto muito de falar. Minhas filhas, tenho certeza. Eu vou vazar aqui. O Alessandro é um grande escritor de contos. Ele realmente não gosta de divulgar, mas tinha um conto que meu pai adorava dele, que era de um... na churrascaria. Era um cara que ia servir no rodízio de churrasco e ficava todo deprimido porque as pessoas não davam atenção para ele. O Alessandro é um grande escritor de contos, mais do que eu, assim. Mas, assim, a literatura sempre vai fazer parte das nossas vidas em todo sentido, ou de forma passiva, absorvendo, lendo, ou tentando escrever alguma coisa. No atual momento eu estou escrevendo um livro, e é assim, foi importante até para você voltar um pouquinho à sua pergunta anterior. Amigos mais próximos, você confidencia que está ali tentando uma obra, até para pessoas que são interessantes de ver se o enredo é legal ou não é. Sim. E sempre, assim, não foi mais de uma vez, por que você não usa o ChatGPT para escrever? Porque eu quero escrever. O que o pai de vocês diria do ChatGPT hoje? Assim, eu diria que o Jordão, ele foi a versão offline do ChatGPT, porque ele falava de todo e qualquer assunto. Então, e com profundidade. Se ele sentasse para falar com alguém que tinha mestrado naquele assunto, porque ele era um leitor voraz de toda e qualquer coisa. Eu acho que ele teria uma certa admiração, mas para uso profissional, ele acho que ia um pouco execrar, né, Alessandro? Mas eu acho que ele dizia assim, ele fala assim, exatamente, eu acho, assim, não me interessa. Para uso aplicativo, não me interessa. Mas eu te interrompi, você estava falando de um projeto seu, de um livro que você está escrevendo. É um livro ainda ainda está... Não, agora já está mais do que na base, já está totalmente estruturado, é realmente colocar
Talvez aí na virada do ano eu consiga ter o primeiro rascunho já pronto, né? Mas não é um livro de ficção, é um livro de comportamento, de hábito. E eu estou bem animado de começar por aí. Acho que esse meia-idade, né, literalmente, estou fazendo um ano que vem, faz 50 anos. Acho que é legal testar novas coisas. Adoro a publicidade, sou muito feliz com a agência. Tem muita coisa para fazer lá ainda. Mas tem um conceito que nasceu lá no Vale do Silício, o Lifelong Learning, né? Uhum. Que é a vida longa de aprendizado, onde você vai ter algumas profissões. Talvez ficaria muito honrado se... Não, assim, eu acho que eu sempre tive isso na cabeça. Jamais me comparar, sempre me inspirar. Eu sou bem o segundo mesmo. Eu tô aqui, tô tentando aprender, mas acho que seria uma coisa legal se eu conseguisse fazer essa transição em algum momento. Você falou em inspiração, assim, trabalhos do pai de vocês ou de contos que vocês consideram inspirador, assim, aquilo que vocês lembram, que falam, nossa, aquele foi o trabalho, acredito que tenham muitos, mas aquele que é destaque, que vocês lembram com muito orgulho e carinho. Pois é, o livro tadinho, acho que ele não vai nem gostar do que eu vou falar agora, porque tem um livro que ele escreveu, acho que foi o primeiro livro que ele publicou, que ele não gosta muito, né, que é o Alfabeto do Arroz, e eu adoro o livro, assim, eu acho ele bastante... É muito, muito forte o livro. Ele realmente me serve... Porque é muito diferente de... É diferente no sentido assim de... Não tem nada a ver com o publicitário. Né? Uhum. O publicitário era uma coisa e a literatura realmente no Alfabeto Arroz é muito diferente do que ele fazia. Então, me chocou, me impactou de uma forma bem, bem interessante. Mas ele, anos depois, ele meio que arrependeu de ter publicado esse livro pelo perfeccionismo que o Alessandro citou. E você, Alessandro? Na tarde que ele faleceu, de manhã ele escreveu um poeminha, quase que uns quatro frasezinhas, né? E isso me... É porque foi 31 de dezembro, né? Uhum. E me falaram que ele tá muito melancólico naquele dia. E o final desse poemazinho é... Será que Jesus ainda vai atrás da ovelha que está perdida? Essas foram as últimas palavras dele e depois ele morreu algumas horas depois. Então, esse poemazinho, um jogo, enfim, para mim é a coisa mais importante que ele deixou. Bacana. E a gente percebe que, de fato, ele deixou não só um legado na publicidade, mas também um legado pessoal construindo. Irmãos publicitários, como vocês falaram, vocês têm mais um irmão que é excelente na criação também, né? E como que é esse trio... São duas empresas diferentes, mais um irmão diretor de criação. Como que é essa relação de vocês? Não estou nem falando, agora estou falando da relação mais empresarial mesmo. Uhum, uhum. Olha, eu acho que eu comecei a Oxigênio antes, não? Vocês começaram a Jordão, foi isso? Jordão de 2001. Não tenho a menor ideia de quando foi que eu comecei. Enfim, mais ou menos na mesma época, eu era redator publicitário, diretor de criação de algumas agências aqui, passei por algumas. E aí me tornei sócio de uma outra empresa já, naquela época Decana já. E dessa sociedade nasceu a Oxigênio. E aí fiquei uns 2-3 anos por aí. Depois aí houve um tempo que a gente experimentou juntar as duas empresas, a Oxigênio e a Jordão. Foi bom por um tempo também, mas venceu esse tempo. Aí o segundo e o Henrique seguiram com a Jordão. E eu... voltei com a Oxigênio. Nunca deixou de acontecer, enfim. Só fizemos a Joint Ventures, nós separamos. E assim, a gente tem uma questão muito delicada, que é a questão ética, né? Claro. Seria muito desconfortável, por exemplo, ele está atendendo o cliente A, que é concorrente do cliente B, e nós estaríamos conversando hipoteticamente sobre isso. Eu garanto para você, assim, com absoluta certeza, nós nunca compartilhamos nenhuma informação, absolutamente nunca, nunca, nunca. O que não quer dizer que não seja lícito a pessoa, claro, ter receios em relação a isso, né? Então a gente conversa mais às vezes das dificuldades do mercado, mas nunca conversamos de clientes, conversamos de outras coisas. Ou seja, quando está dentro de casa não tem conversa de trabalho, né? Normalmente não tem. Eu sempre costumava brincar, assim, uma macarronada de domingo a gente pode falar de qualquer coisa, menos de publicidade. Porque assim, esse padrão ético era muito forte nele, então uhum. Obviamente ele passou isso, ele tinha um senso de justiça muito grande. Então, nunca foi uma necessidade, assim, já... Muitas vezes a gente encontrava para um domingo para passar o dia junto e tal, e ver. E na segunda-feira a gente está participando de uma concorrência, um contra o outro, mas nunca tinha...
Assim, é o que eu costumo dizer assim, para os meus clientes, né? Toda informação que eu tenho, ela pertence ao cliente, eu participo dela. Uhum. Então, às vezes acontece de um cliente perguntar, mas né, vocês contrataram o grande propaganda tal, quanto que vocês pagaram para naquele trabalho daquele cliente X? Essa informação eu não posso participar, porque pertence ao cliente X. Porque se eu fizer isso, qual garantia que você vai ter que a informação que você me passa aqui de forma confidencial, eu não vou estar respondendo a pergunta do próximo cliente. Então, isso é bem, bem resolvido e em casa foi muito tranquilo. Isso é bacana que você falou, que foi uma coisa que o pai de vocês trouxe para vocês, que é a educação também, né? Total. Ética, então, é mais um item importante que a gente coloca nesse tempero todo aí. Completamente. Porque nos dias de hoje, né, deve ser muito complicado a concorrência desleal, a quantidade de profissionais que ficam tentando mesmo ocupar o espaço do outro, não compreendendo esse processo. E falando disso ainda, de transformação ao longo da publicidade, a comunicação tem caminhado de uma forma corrida, né? Passos largos. Cada hora surge uma coisa nova, como a gente falou, ChatGPT e inúmeros de inteligências artificiais aí, que por um lado vieram facilitar, mas por outro também reduziram talvez um pouco do processo criativo. Vocês acreditam nisso, que essa inteligência reduziu o processo criativo? Oh, eu acabei de fazer uma formação em inteligência artificial em São Paulo, e aí eu saí de lá muito impressionado nos dois aspectos, como a agilidade, né, dos dados, do prompt, como as coisas realmente se tornaram numa dinâmica jamais pensada, nem a ficção científica enxergou isso dessa forma, mas por outro lado, eu vi como completamente uma ferramenta, quer dizer, para quem quer trabalhar, vai trabalhar com muito mais profundidade, mas um esforço absurdo, assim. O profissional de hoje vai ter que ter muito cuidado de lidar com a inteligência artificial em nível de volume, porque é sem fim. Uhum. Você melhora o prompt a cada pesquisa. E eu vejo os profissionais que estão já começando a mostrar uma qualidade de trabalho grande na inteligência artificial, o nível de repetição que eles vêm fazendo. Então, ou seja, essa é uma ferramenta de uso, mas para usar com moderação, entende? É para facilitar, assim, não é para... Exatamente. Então, assim, se não souber utilizar, talvez as pessoas vão trabalhar como nunca. E eu acho que o aspecto criativo nunca vai parar. A mente humana, ela se motiva sempre a mais. Talvez essa velocidade e essa entrega, toque de caixa, que reduz o processo criativo. No processo, né? Assim, acho que o que precisa ser visto com cuidado hoje para o mercado de uma forma muito relevante é essa ansiedade, né? Eu preciso do post para hoje, para agora e o de amanhã. E de amanhã eu já não me importo mais com o que aconteceu ontem. Então, comunicação é uma construção, é uma base realmente, é um vale que você vai sedimentando e vai construir uma montanha muito relevante em torno de uma marca. É o que eu falei no início, que as pessoas precisam ser estratégicas. Então, se ficar nesse campo de ansiedade, aí realmente vai pegar o pior da geração, que é uma coisa simplesmente... Engraçado você falar isso. Eu lembro dessa fala que eu ouvi dessa entrevista do seu pai, dizendo o processo criativo dele, que não é para hoje. Ele cria e amanhã ele revisita. Só que talvez com essa velocidade, essa ansiedade... Tem até uma doença já gerada pela inteligência artificial, né? Provoque isso, essa entrega em volume com pouco processo criativo. Eu acho que nós estamos vivenciando uma dessas grandes revoluções, né? Industrial, talvez até da descoberta do fogo. Concordo com o segundo, eu acho que é ferramenta ainda, mas eu acho que tem nós temos que estabelecer limites éticos para isso aí. Porque sem limites, não publicitário, todos nós seremos desnecessários, num certo ponto, né? Do ponto de vista, pelo menos, de pensamento. Então, eu não estou muito preocupado, porque já estou com 53 anos, mas eu não queria ter 15 anos olhando para o meu futuro com essa realidade, não. E, de fato, porque assim, o que vem por aí, né? É difícil prever o ano que vem, né? É difícil trabalhar com planejamento, ficou difícil. Você sabe que eu vi um artigo dizendo o seguinte, que do ponto de vista de processamento de dados, o que você tem no seu celular, você tem várias vezes mais do que todo o processamento de dados que foi usado para levar o homem na Lua. Nossa! Quer dizer, é um negócio que escala geometricamente, né? Assim, então, as coisas... aquele negócio do Big Brother, do Matrix, isso está aí.
nós precisamos é achar como lidar com isso. É, né? Porque, enfim. É, assim, há uma coisa bem complexa no momento. Pode falar hoje. Big Brother? Sem problema. Eu não estava falando do programa, não, gente. É. Grande fratelo. É. O grande irmão. Assim, uma coisa bem complexa no dia de hoje é as pessoas entenderem que elas precisam viver a vida real. Claro. Né? É aí que eu coloco como ferramenta, porque a pessoa confundir a vida dela com a rede social é uma loucura. Ou achar que aquele sorriso de 30 segundos está expressando, nossa, minha ex me detesta, olha aí, ela está muito bem. Ninguém sabe o que as pessoas passam. Então, assim, vamos viver a vida real, vamos usar as ferramentas que existem de comunicação, de possibilidades. Esse mundo é tão magnífico hoje, como ele encurtou distâncias, né? Claro. Me lembro de ir para a China pegar um voo de 28 horas, e hoje eu posso fazer... Eu posso fazer um curso de mandarim à noite e o outro em inglês à tarde. Você já pode conhecer com lá, a universidade de Guangzhou. Então, assim, é um negócio... Mudou completamente, mas a vida é a vida real. É isso que eu acho que essa atual geração, que está preocupada com burnout e tal... Ninguém vai ter burnout com 20 anos se não buscar isso. Claro. Não, vai viver a vida real, vai fazer esporte... Vai torcer pro Goiás e sofrer, que é uma das coisas que o Jordão me deixou. E aí você vai. Existem heranças e maldições hereditárias. Tá aí uma. Aí você vai entender o que é a vida. A vida é... As frustrações fazem parte, não são frustrações. Elas precisam ser reais, elas não podem ser digitalizadas. Não, aí a gente percebe cada vez mais uma geração chegando preparada para não sofrer. Para só buscar uma felicidade que talvez não exista. Elas não estão preparadas para um momento de ouvir um não. Chega a ser fofo, né? Você é uma geração que não quer sofrer, né? Assim, como é que você diz ou eu digo, né? Pois é. E não sabe ouvir um não. Eu fico imaginando, no processo de criação, e talvez vocês, como estão em agências, são proprietários de agências de publicidade, devam sofrer isso de uma forma, ou sofrer ou não, mas de pegar um publicitário novo ou um criativo novo que não sabe ouvir um não de uma peça que foi recusada, porque não é aquilo que o cliente pensou ou que vocês idealizaram. Acredito que isso deve ser um mega desafio, né? É que propaganda não é arte. A arte você faz o que você quiser e ninguém tem nada a ver com isso. Goste ou não, essa é a minha arte. Propaganda é artesanato, é uma arte sob encomenda. Então, a minha liberdade criativa é até a página 2, não claro. É verdade? Uhum. Então, assim, eu tenho que... Você pode ser criativo tanto que você quiser... aplacar suas angústias anteriores desde que você venda a geladeira 10 de 199, né? Então é isso. Então a sua margem é isso aqui. Te digo para todo criativo publicitário, tenha uma outra arte além da propaganda. Aqui você não vai chegar no ponto de se satisfazer como artista. Não. Vocês encontram muitos profissionais assim no mercado hoje? Tipo, é meu processo criativo, é o que eu quero fazer, acredito, e ponto. Já precisaram dizer... Não para essas pessoas? Acho que sim. Eu acho que isso sempre aconteceu na publicidade. Eu acho que o profissional de hoje ele é até mais fácil de lidar. Eu acho que você tinha um domínio criativo, uma paixão criativa muito mais relevante no passado. Porque realmente quando as pessoas tinham uma bagagem cultural muito elevada e ela... Você tá dizendo que a minha ideia não é boa, por quê? Então, então me argumenta com claro. Isso. Hoje, como é muito efêmero, se ele não está feliz agora de manhã, você dá um docinho e ele, à tarde ele responde. Nada que a Copenhague não resolva. Tá certo. E assim, gente, e quais habilidades e características que vocês dois consideram fundamentais para um profissional na publicidade? Tá, tudo bem que a gente tem vários setores dentro da publicidade, claro. Mas de uma forma geral. Para todos eles... O que nós dizíamos no início é interesse cultural, fome cultural. Isso é o que faz um publicitário relevante e isso que faz uma pessoa interessante. Repetir o que você viu, daqui a pouco alguém vai fazer algo melhor. Então, se você é da área de criação, se você é da área de mídia, se você é área de planejamento, o que você quer? Interesse cultural. Principalmente... Principalmente, fontes, não em corruptelas disso, né? A gente estava falando do Big Brother aqui, não é o programa, é o Orson Welles, não é
O mundo não é o TikTok. Você tem que ler Hemingway, você tem que ler os clássicos, você tem que ler... seja lá o que seja o seu interesse, se é poema, alguma coisa. É isso que vai fazer. E consumir, né? Consumir filmes e conversar. Conversar com pessoas, claro, é profundamente enriquecedor. Meu pai tinha uma frase interessante, né? Ele falou assim, toda vez que morre um idoso, morre uma enciclopédia. Sim. E você precisa ler essas pessoas, precisa conversar com elas, né? Às vezes pessoas iletradas, às vezes com muito pouca informação técnica, às vezes não sabiam nem ler, mas que são fontes maravilhosas. É isso que eu digo que as pessoas devem consumir. Sim. Eu acho que esse profissional ele tem que ter essa característica realmente de entender a cultura de uma forma mais ampla, no sentido de pesquisa, de degustar mesmo, porque a gente... dentro da geração atual ou um pouquinho anterior, né? Essas duas gerações aí. Matrix é uma grande... Nossa, será que a gente está vivendo a Matrix ou não? Alessandra acabou de citar isso. Mas Matrix vai ser muito mais profundo se você conhecer o mito da caverna. Claro. Aí você vai entender exatamente onde é que essa base que os irmãos lá quiseram colocar e colocaram de uma forma muito relevante, principalmente no primeiro filme, né? Então, conhecer essa profundidade... Isso não é só para o mercado publicitário, mas o publicitário, porque eu vejo, assim, convivi com muitos publicitários, o que eu realmente, assim, temos, apesar de ser filho do Jordão, eu sempre vi o Jordão como um ícone de propaganda mesmo, assim, um cara absurdo. E em outros publicitários, que eu também respeito muito, tem sempre um ponto em comum, que é essa vontade absurda de fazer melhor, de pesquisar para fazer melhor, de entender que tudo que eu leio, qualquer coisa, me faz ter um acervo que vai me ajudar realmente a ter uma capacidade criativa diferente. Então, todos aqueles que são rasos nesse aspecto, com quem eu convivi, às vezes, ótimos talentos, tem o texto fácil, mas rasos no aspecto, para na segunda esquina e não tem uma carreira relevante, infelizmente. E a gente volta caminhando já para o fim da nossa entrevista, a gente volta a falar um pouco do pai de vocês, que também teve um momento da carreira que vocês foram trabalhar todos juntos, né? Foi ser sócio, funcionário. Como que foi isso de ter o pai de vocês ali do seu lado, sabendo que ele era isso tudo na publicidade? Deu medo? Falei assim, meu Deus, meu pai está me avaliando ou não? Foi muito orgânico? Para mim, não, porque eu trabalhei na mesa, assim, uma mesa como ele, né? Acho que uns 5 ou 6 anos sentado de frente com ele. Então, ele era bravo? Ele era obsessivo. O temperamento era terrível também, mas é verdade. E assim, eu trabalhei tanto tempo que ele fumava muito, né? E as pessoas todas... Naquela época as pessoas fumavam, né? Que quando eu, então, saí de lá para trabalhar numa outra empresa, eu lembro que eu fiquei com semanas, eu tinha algo estranho e tal. Até que eu percebi que era nicotina. Eu nunca fumei na minha vida, mas a sala era tão esfumaçada que eu tive uma crise de abstinência por semana de nicotina. Porque, de repente, ninguém tinha um cigarro perto de mim. Então, se estar com ele foi muito legal, assim. E as conversas, como a gente está tendo aqui, né? A gente conversava muito. Aliás, o que eu gosto em um ambiente de agente de propaganda é conversas. Assim, é conversar de teologia e de Iron Maiden, assim, em 30 e aí que segundos. Surgem as ideias inovadoras, né? Pessoas interessantes geram conversas interessantes. Com certeza. Né? A única coisa que era, assim, bem difícil de lidar com ele era isso. Se ele percebesse que você não estava fazendo o máximo ali, ele rechaçava... bem diretamente, assim. Então, tinha assim, existia dois comportamentos ali muito claros ali. Um desse da conversa, extremamente agradável, adorava contar piada e ouvir piada, mas, ao mesmo tempo, na hora da atividade em si, ele tinha uma exigência grande, assim. Então, quando a gente juntou todo mundo e foi trabalhar juntos, para mim, assim, porque, digamos assim... O mercado sempre... Quando o mercado foi me enxergando aos poucos que eu cheguei depois. Mas eu sempre me vi como a ovelha que estava tentando chegar na coisa. Então, olhar o Alessandro, olhar o Henrique, olhar o Jordão, para mim era assim, eu posso realmente estar nesse lugar? Então, era um pouco, para mim, sempre um pouco assustador, sim.
Foi e vocês trouxeram essa exigência dele para vocês, nas agências de vocês? Como que vocês são vistos? Ou como que um pode dizer como que o outro é visto, né? Olha, o tempo vai amolecendo a gente, né? Ou seja, já foi duro. Já bom. Foi exigente. Não, assim, né? Eu nunca fui duro com as pessoas. O temperamento, né? Uh-huh. Um pouco explosivo. Acho que não tem nenhum de nós que nunca tenha quebrado a mão socando a parede. Isso é uma tradição da família. Não é uma boa tradição. Mas, assim, é melhor você fazer isso com você do que fazer com outra pessoa. Nunca fomos agressivos, né? Eu gosto de criar. Então, se você não vai fazer, deixa que eu faço. Eu vou fazer, entendeu? Deixa que eu faço isso. Porque... deixa que eu faço. Eu gosto de fazer isso. Uhum. Se você não está fazendo bem, daqui que eu quero meu brinquedo de volta. Eu posso fazer isso. Eu acho que, assim, né? Realmente, assim, é um pouco... A forma de cada um acaba lidando, né? Você precisa seguir o seu traço de personalidade em algum momento. E eu escolhi, assim, ter temperança no trabalho. Apesar ele sempre foi mais calmo, tinha uma coisa. Apesar que fora, não. Assim, mas no trabalho eu escolhi ter esse espaço para ter, eu acho que, qualidade de vida mesmo, né? nessa jornada, digamos assim, né? Mas a exigência é bem por aí mesmo, do que o Alessandro colocou. Você percebe muito facilmente, como eu coloquei lá no início, por entender uma agência em todos os departamentos, é muito fácil perceber quem quer fazer alguma coisa e quem não quer fazer alguma coisa. Eu sei o tempo que leva qualquer ação em agência com muita simplicidade. Então, quando a pessoa não quer, transita para outro ou puxa para nós mesmos e, obviamente... Como um grande amigo fala, a gente reforça a concorrência. E a paternidade também, né? Principalmente quando minhas filhas já são adultas, né? Quando você tem filhos adolescentes, eles vão te colocar no seu lugar, pode ter certeza. Né? Aprende de qualquer forma. Você vai perder o quão ridículo você é em algum momento. Gente, a gente já caminha para o nosso encerramento. E assim, como o nome do nosso podcast é Cadê o Briefing? A gente termina sempre com uma pergunta que é para tentar entender qual é o próximo briefing de vocês. O que, que vem por aí? Não preciso compartilhar planos pessoais, porque, como você falou, às vezes é melhor a gente guardar para a gente para manter a receita de sucesso. Mas se a gente falasse de briefing, qual vai ser o próximo briefing da vida de vocês? Assim, o que vem por aí, imaginando que a gente já está no final do ano, seja na carreira, na vida pessoal? Eu já entreguei os pontos aqui durante a entrevista. Né? Realmente, o que está, o grande desafio para mim, o que está me animando bastante é a escrita, né? Pelas duas coisas, pelo prazer de escrever e por fazer mais uma coisa, me confirmar mais uma vez como Carlos II, seguindo os passos de alguma forma, sem nenhum momento de pensar em comparação. Mas acho que esse é o que está por vir aí. Você sabe que eu adoro um sobrenome diferente. Quando eu falei assim, nossa, Segundo. Gente, eu adoraria que eu tivesse sobrenome. Esses dias eu vi um que era Cansado. Eu falei, sou eu. Há uma família aqui. É, Cansado. Inclusive foi meu professor. Aí, tá vendo? Falei assim, pronto, gente, o sobrenome que representa tanta gente. A sociedade. Eu me sinto assim também, né? E você, Alessandro? Cuidar de pessoas, né? É uma etapa nova, minhas filhas já se tornaram adultas, então a ilusão de que eu vou ter mais tempo, né? Sou maratonista, tenho umas maratonas para fazer, então tá. Viver o que? Um tempo bom. Que bom. Muito obrigado pela participação de vocês. Espero que a gente tenha conseguido, nesses minutos aqui, homenagear um pouco o pai de vocês, esse ícone da publicidade. Mais uma vez, muito obrigado pela participação. E você, continue nos acompanhando aqui no nosso canal no YouTube. São entrevistas para lá de especiais. Toda terça-feira, às 19 horas, tem aqui Cadê o Briefing com pessoas para lá de especiais no mercado publicitário goiano. Muito obrigado pela sua participação e se inscreve aqui no nosso canal. Até a próxima.